Bilhosas e bilhosos, tudo bem com vocês? Hoje eu vim ensinar para vocês a fazer esta massinha aqui de látex, que você pode fazer feridas assim, ó. E se você quiser aprender a fazer essa massinha para você se divertir aí, e é muito, muito fácil. Quer aprender a fazer essa massinha e fazer várias feridas muito legais, sem precisar daquelas massinhas moldáveis? Então continue assistindo o vídeo. Bom, para fazer a massinha de látex, a gente vai precisar de maisena, amido de milho. Então, eu vou colocar aqui um pouco. E látex. Vou colocar uma quantidade, não é tudo de olho, tá? Vai sentindo a massa conforme você vai mexendo, tá? Não pode ficar nem muito dura, nem tão mole, líquida, né? Então, eu gosto de fazer com maisena, que eu acho que mistura melhor e fica mais lisinha, sei lá, do que farinha. Mas dá certo também com farinha. Então, ó, vai colocando o látex aos poucos. E faz, não faz muito não, faz um pouco, usa, depois se precisar você faz mais, porque ela vai endurecendo, né, por causa do látex. O látex vai secando, aí vai endurecendo. Então o que que eu vou... Eu tô fazendo isso daqui pra fazer umas feridas e tal. Então essa quantidade pra mim acho que vai ser ideal. Então você mistura bem assim, ó, pra a maisena molhar bem com o látex. Aí, ó, esse ponto aqui tá bom, ó. Tá vendo? De creme e nem tão líquido, porque aí você consegue fazer vários moldes, assim, você pode usar no rosto também, ó. Eu vou deixar uns vídeos no e-cards pra vocês do que eu vou fazer com essa massinha aqui, o que você pode fazer com essa massinha aqui, tá? E é, além de você usar pra fazer... É, na própria pele, vou demonstrar aqui pra vocês, você pode, ao invés de usar as massinhas moldáveis, você pode usar essa massinha mesmo pra poder fazer a sua ferida, ó. Que aí, ao secar, já fica certinha na pele. Pra você, caso você queira alisar a massinha aqui, né, deixar mais lisinha, você molha o dedo no látex e vem passando aqui, ó, quer ver? Você põe um pouquinho de látex num potinho, molha o dedo e com o dedo no látex, aí você vai dando acabamento, caso não tenha ficado ao você aplicar com a espátula, ó. Aí você pode modelar também, fazer o que você quiser, tá? E aí fica bem bacana, fica bem legal. E secando é só você puxar que ela sai. E você pode reutilizar também, o legal é isso, que você pode reutilizar, tá? Então, se você quiser fazer várias feridas, que é o que eu vou fazer, vou deixar prontas as feridas, se você é maquiador também, vai fazer festa fantasia, vai fazer um monte de maquiagem, precisa de tempo para poder fazer as feridas, já leva pronta as feridas. Eu vou deixar nos e-cards aqui para vocês algumas ideias de feridas que eu vou fazer, tá bom? Então, se você gostou, clica no gostei. E essa massinha aqui secou, já era, né? Vocês sabem que látex secar já era. Então, você tem que utilizar logo essa massinha aqui, tá? Ou você já pega ela, já coloca dentro de um pote pra não pegar, não ficar em contato com o ar e evaporar o látex e também não secar e não endurecer, tá bom? Então é isso, eu espero que vocês tenham gostado. Se você gostou, clica no gostei, tá bom? Um beijo com glitter e até o próximo vídeo. Tchau!